Ha, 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 vida leve. Ha, ha, ha. Na Hortifruti, as celebridades da natureza dão sempre um espetáculo. E a estrela da semana é o caqui rama forte por R$ 1,98 kg. Limão, 48 centavos o quilo. Melão amarelo, apenas R$ 1,48 kg. Abóbora madura, 78 centavos o quilo. Azeite Borges extra virgem, 10,98 500 ml. Hortifruti, aqui a natureza é a estrela.